Olá pessoal, aqui quem fala é a doutora Alessandra, farmacêutica especialista em cosmetologia, nutrição automolecular e homeopatia. Hoje eu estou passando aqui para comentar com vocês sobre o Clube da Lili. O que é esse clube? É um grupo de mulheres que está sendo formado, foi formado, até já está formado, já temos pessoas inscritas e participando. E esse grupo é formado por mulheres que querem ter mais informações sobre beleza, sobre longevidade, sobre saúde. E nós temos dois tipos de grupo, dois tipos de plano para esse Clube da Lili. O plano 1, você recebe um cosmético na sua casa uma vez por mês. A gente vai mandar todo dia 15, vai pôr no correio. E esse cosmético ele é exclusivo, inédito e único, porque ele vai ser manipulado por mim, com os meus conhecimentos adquiridos em toda a minha vida e com o plus de eu usar o que eu aprendi em Berlim, que é o berço do cosmético natural, e também em Paris, porque eu fiz cursos em Paris e curso em Berlim. Fora que eu tenho muitos anos de experiência, tenho mais de 20 anos de experiência em manipulação de fórmulas dermatológicas, fórmulas também de uso interno. Desde que eu me formei, eu trabalho em farmácia de manipulação. Então, se tem alguma coisa que eu entendo bem, é de formulações manipuladas, né? Eu também entendo da parte de cápsula, outras formas farmacêuticas, mas o que eu me dedico mais por ser apaixonada mesmo é pela parte dermatológica. Fora esse cosmético único que vocês vão receber no plano 1, vocês vão receber um vídeo explicando sobre ele, né? As propriedades. Tudo sobre esse cosmético. Vocês também vão receber uma fórmula de uma receita facial para vocês fazerem uma máscara na sua casa, uma máscara facial cosmética. Tudo que você pode fazer usando até alimentos, tá? Essas máscaras também, gente, são receitas francesas. Fora isso, vocês vão receber um cupom de desconto para quem está na região sudeste para receber o produto sem pagar o frete. Para as outras regiões eu não consigo, mas não desistam, porque realmente os produtos valem muito a pena. E vocês vão ter a oportunidade de ter desconto em 10 produtos da minha loja. O plano 2 já muda um pouco. Você recebe dois produtos ao invés de um, também exclusivos, mesma coisa. Você tem direito a ter desconto em 20 produtos que eu vou selecionar. Vou falar, ó, esses 20 produtos aqui você pode comprar com desconto de 10 a 30%. Eu vou falar quais são. E a diferença que eu acho mais importante do grupo 1 para o grupo 2 é em relação às perguntas diretas que vão ser feitas, bem focadas nas necessidades que vocês têm. Vai ter um grupo de WhatsApp. Onde eu vou abrir de sexta-feira para vocês falarem tudo que vocês querem saber, é o que aflige, problemas às vezes de autoestima, porque a gente vai ter uma psicóloga apoiando. Então a gente vai ter um grupo de mulheres, onde nós vamos trocar ideias, conversar, a gente vai ver as necessidades que vocês têm. E aqui que vai acontecer? Sexta-feira está aberto esse grupo, sexta-noite eu vou fechar. E depois, a partir de domingo, eu vou começar a conversar com vocês. Ah, doutora, eu uso meu creme de manhã ou uso meu creme à noite? Tal creme combina com outro creme? Eu posso usar isso com isso? O que que é bom para mim nessa fase? Eu vou num médico? Isso aqui eu faço numa esteticista? E muitas outras coisas, porque quem me segue no YouTube já sabe como eu trabalho. E também tem a questão da autoestima. Não é uma consulta com o psicólogo, mas são orientações de uma pessoa que tem um conhecimento, sim, de autoestima, como você pode fazer, o que você pode ler, o que você pode mudar no seu dia a dia para você
ter uma melhor autoestima, para você aprender a se gostar, para começar. A mulher que começa a se cuidar, ela já começa a aumentar a autoestima. Então, esse grupo realmente é um grupo de enriquecimento feminino. É lógico que a gente... Eu, por ser mulher, eu também sou muito vaidosa e gosto muito do tema rejuvenescimento. Então, tudo que a gente puder fazer para se aproximar e para ajudar e ter como objetivo o rejuvenescimento e a felicidade de vocês, a gente vai trabalhar para isso. E assim, em relação aos cosméticos, a gente vai ter um capricho imenso, como sempre. Tudo que a gente faz é com muito capricho e a gente não vai deixar a desejar, não. A gente vai fazer o máximo mesmo, né? Pra gente não tem limite, não. O céu é o limite. Então, eu espero ter respondido todas as dúvidas. Não só isso, faltou falar uma coisa, gente. Ah, dia 15 eu vou postar as caixinhas com os produtos. Aí, se uma pessoa se inscrever no dia 14, ela vai receber? Não. Se ela se inscrever, assinar um dos grupos a partir do dia 11, ela só vai receber no outro mês. Mas ela vai receber daí no outro mês o que ela não recebeu esse, mais o outro mês. E sobre pagamento com boleto, eu tô tentando ao máximo viabilizar isso, mas a gente fez esse planejamento todo para ser pago com cartão, não com boleto. Então, eu estou estudando uma forma de trabalhar, de viabilizar o pagamento com boleto, mas a gente dá uma grande preferência para ser feito com cartão, porque a gente não quer erros, a gente não quer esquecer de postar. E assim, o boleto a gente tem que ficar esperando, compensar, dar um pouco mais de trabalho, e a gente não quer correr o risco de esquecer de ninguém. A gente não vai fazer isso, a gente só vai abrir mesmo para boleto se tiver seguro. E o cartão é muito mais fácil, porque você não precisa checar, passou o cartão, passou. Mas tudo bem, a gente está vendo isso, a gente quer viabilizar ao máximo as inscrições de vocês. E quanto à assinatura, tentem se inscrever até o dia 10. Se não der, você vai entrar nos grupos, se estiver no grupo no plano 2, mas vai receber o cosmético só lá no outro mês, junto com o cosmético do mês, tá bom? Espero que tenha ficado claro. Qualquer coisa, existe um grupo de dúvidas, é só me perguntar que eu passo o link. Muito obrigada e até a próxima!